Olá, meus amigos do Canadá Classe Carros. Hoje eu trago para vocês, isso aqui é um Peugeot 207 XR, 1.4, 8 válvulas, flex, carro no ano 2009. Conta com faróis com lâmpadas halógenas. O veículo está muito bonito, muito bem conservado. Conta com manual chave reserva, 4 calotas, aro 14, perfil do pneu 185/65. Vou mostrar aqui a parte interna para vocês. O acabamento da porta, os bancos revestidos em tecido. O carro conta com travamento central, vidros elétricos nas duas portas dianteiras, câmbio manual de 5 velocidades, ar condicionado, ar quente, desembaçador, conta com limpador traseiro também. Então são MP3 player, CD player, rádio AM/FM, entrada auxiliar e USB. Vou ligar aqui o painel para vocês, tem um painel de data e de hora aqui. Os detalhes. Conta com direção hidráulica. Quem busca um veículo econômico, flex, está muito bem conservado. Esse aqui é um Peugeot 207 XR 1.4. O carro contém manual chave reserva. Mostrei ali a parte traseira para vocês. Os detalhes. Conta com dois encostos de cabeça, os bancos rebatíveis. Se você procura um veículo para uso diário, para o comércio, esse carro vai te servir muito bem. Tá querendo saber o preço dele? É só acessar vocêdecarro.com, tirar todas as dúvidas com os nossos consultores. O carro contém sensores de estacionamento, porta-malas de 245 litros, com os bancos rebatidos, você ganha um espaço maior nele. É, meus amigos, tá procurando um veículo hatch e não dispensa o ar-condicionado e a direção hidráulica? Esse é o carro para você. Isso aqui é um Peugeot 207 1.4, 8 válvulas, veículo flex no ano 2009. Muito bem conservado, com manual chave reserva. Você vai encontrar esse carro aqui na Classe Carros, Rua Carolina Florença, no Guanabara, em Campinas. Nosso telefone 3243-6665. Ou acesse nosso site vocêdecarro.com. Quer conhecer o Direct? Clique no link na parte de cima deste vídeo. Ou se inscreva no canal, clicando no link na parte de baixo. Essa é a Classe Carros, negociando veículos e fazendo amigos.